Tá, já ocupei aqui que apareceu a opção. Engenheiro de combate. Sem três tabelas aritmética para o cerco. Esse aí promete. Conquistou vitórias em várias batalhas de cerco. Só aí, Morgan. Tinha uma missão de saquear Grond, mas foda-se, ocupei já. E aí, consigo fazer ouro? Consigo! Olha só! Caraca, acho que você realmente está mexendo nessa facção. Fico feliz. 500 de renda pela construção de ouro agora. E 10% de renda na província. Delícia! Melhor isso aqui, preciso de Mas é só o dinheiro. primeiro nível ou tem mais? Tem mais, o nível 3. O padrão é até um 3, né? É tipo 1, 2, 3. Ok, essa aqui vai 1 e depois 3 direto. Ah, tá. Bárbaros sem misericórdia. Com uma combinação de velocidade, agilidade e selvageria brutal, os defensores de Albion geralmente parecem mais uma onda de carne e aço quebrando seus inimigos na investida e lavando eles com uma maré de sangue. Aí sim, bônus de investida, ataque corpo a corpo, força da arma para minhas espadachins. Perfeito. Força da arma pra você. Bom, acho que agora eles não tem mais exército. Esse já era o único que eles tinham aqui. Vou deixar eles fazer o cerco de Harganef, meu querido. Não nesse turno que você não alcança, mas depois. Ah, não tem nem exército. Ué, você não paga ponto de movimento pra saquear, não? Com Norska não, essa é 0%. Mentira. Vai ter rebelião ali, estou com medo. Erro branco? Fortaleza dos Condenados. The winds blow strong. Pegar dois perrapados só para dar uma força. Tenho medo do que possa acontecer na minha pessoa. Precisando de dinheiro aí? Consigo de alguma coisa? Só precisando de proteção Faz sentido. mesmo. É dinheiro, a gente vai conseguir agora aqui com ouro. Tá 1.200 minha renda. É, a minha tá menos 120. A minha tava menos 30. Estamos evoluindo agora que estamos pegando cidades. Ah, é assim então? Agora o maluco traz um monte de exército. Tem um exército aqui? Presença militar 20. Volta. Por um momento eu achei que eu não tinha clicado no botão de gravar, mas agora eu vi que tá. Ah, tá. Também tá cortando aí as gravações? Não, porque eu já esqueci uma vez de gravar um episódio de 1 hora, então Ah, é, você eu falou. fico com medo. Ah, partiu o ataque. Kire. Deixa eu ver. Faz pra isso. Cai, seu safadão. Deixa eu fazer isso aqui. Será que ajuda? Ah, não. Fica aí por enquanto. Partiu fight. Não, viado. Tá Lado errado acontecendo do aí, truque. Cliquei do lado errado aqui. Acontece. na caia Verdade. bêbado. É. Beleza. Tá. Vai, corrente de raio, vai. Só pra ter a magia também. Não tem mais o que gastar ali. Vassalo. Só queria perguntar aqui rapidamente. Lá vai. É, vai que ele tem ali sobrando, né? 500 por cidade que você dá pra ele? Acho que não. Eu acho que ele tem, ele não quer me dar dinheiro. Como? Vá, rapaz! Aí aparece um Kraken e derruba o barco dele. Não. Los Terixon de Cool. É cool, tá, YouTube? Cool!
Nagarondi declarou guerra a Harganet. Porra, agora? Na Confederação. A Confederação. Ah, eita. Desgraçados. Pagarão caro por isso. Você já tava querendo atacar eles mesmo, né? É, mas eu ia atacar o Sentinelas do Bosque Morto antes. Olha lá, de novo, troca-troca. Mano, não é possível. Ai, velho, essa Bretônia. Se a gente declarar guerra neles, eles acordam. E dá um tapa pra voltar pra realidade. Vai lá, craque. Cracadac. Foi quase. Você vai pra cá mesmo? Vai lá. Vai, peita ali a guarnição, vai. Tá foda. Porque tem ouro ali. Adoro o Ur. Sim, eu meti uma referência de Venom Extreme. Eu não sei dizer, mas. Eu acredito na sua palavra, que seja verdade. Ah, tá, participo. Os elfos declarando guerra na facção do caos que tem ali, Forja do Bronze. Boa, nada, de boa, né? Cachorro morto a gente bate. Aí quando você quer peitar o Império com 65 cidades? Não. Aí não dá. Só de eu ver esses elfos mexendo já tá uma vitória, mas. Como diria Thanos, uma alma por uma alma, porque. Não, não é o Thanos falar com a Caveira Vermelha. Uma alma por uma alma, porque os elfos estão se mexendo e a Bretônia tá bugada, então. Tudo perfeitamente balanceado. Verdade. Aí é o Thanos que fala. Não, e eu tava vendo aqui a tecnologia que eu posso pegar do como fala? Dos favor dos ancestrais. Adivinha qual que tem aqui? O quê? Contribuição de vassalo mais 50%. Nossa, aí é top. Eu só preciso dar mais um, dois, três, quatro templos para ele. Arenito da Arábia. Os seus comerciantes se superaram. Surgiu no mercado uma profusão de materiais de construção excelentes, o que reduziu os custos das obras. Opa! Eita, dá um corte de giro aqui em Norska. Esse motoqueiro de Norska é foda. Ai ai, Nagaronde, você vai fazer agora cometer uma coisa horrível. Atrocidade. Na verdade, antes de atacar vocês, eu acho que realmente eu vou atacar os outros caras aqui. Bosque morto? É que eles são meus vizinhos, né? Eles me odeiam, deixa eu ver quantos vocês me odeiam. Menos 59. Nagaronde, menos 78. É, eles vão atacar antes. Então, já que Ataca você só me no menos 100, odeia. não. Hã? Ataca só no menos 100. Não sei. Quer dizer, às vezes não, né? Mas padrão é isso. Dá pra gente fazer uma emboscada aqui? Aonde? Grande Arena. Eu não sei onde está o exército deles. E eles com certeza vão querer atacar a Grande Arena quando declara a guerra. Por que que eles iam querer atacar a Grande Arena? Explique para mim. Não tem muralha Ah, não ainda. tem guarnição, né? Verdade. Nem guarnição. Recusar. Recusa! Troca. Malequito! Ah, velho, eu vou resolver, eu confio, mano. Por favor, jogo, poupe minhas tropas. Eita. Uma guarnição machucada. Cara, mano, esses meios gigantes, cara, para de se matar, gente. Quase não tinha guarnição nesse negócio aqui. Mano, tá machucada, velho. Eles não colonizaram a Shirak, né? Não, deve estar perto, eles não tinham alcance, foi em Ah, não. marcha. Era a Kawark que eles iam colonizar. Foi a cidade que se destruiu ali. Colonizaram, sim. O que acontece no meu bairro? Aqui tá todo mundo louco. Tá emboscado aí?
O que que você tinha perguntado? Você tá em emboscada? Tô. Agora você vai pegar. Acho meio difícil, porque já Sabe nem tem se uma dá a tropa ali? berolinha em cima de emboscada. Vamos lá pro melhor Então, eu argumento estou desse. oficialmente sem dinheiro. Estou com R$ 6,44. Pô, mas você é na CAI, cara. Você tá esbanjando dinheiro. Não, é na vida mesmo aqui. Ah, aí realmente é triste. Ainda está menos 116, top. Eita, você não tava 1.200? Ah, não, você tava em. Tá saqueando. É. Ai, ai, rebelião aqui, guerreiros do caos. Por que que não pode ser soltadores? Ah, tá. Você não construiu a guarnição, não? Eu vou instruir, mas eu tenho medo. Não tem tanto projétil. E minha infantaria batendo guerreiros do caos vai ser um tanto quanto complicado. Ficar bem triste se eu perder minha cidade. Eu tô pensando se eu pego mais infantaria. Pega mais duas Nossa, infantarias, tamanho da vai. mão. 3, 6, 7, 15. Tem um full stack aí, praticamente. Eu fui stack sem camisa. Faz com escudo. Feel my Tá. Estamos correndo contra a falência aqui na facção. Beleza. Próximo turno, braço da repulsa. E na Garonde. Os nobres magos sacerdotes elaboraram o ritual que dará imunidade a todos os calangos contra as terríveis pestes que assolam o território tomado por servos do grande rato chifrudo. Ai. Contudo, ainda será necessário protegê-los contra outras ameaças às cidades e templos abandonados. Essa seria uma boa forma para recuperar território, mas você precisará enviar tropas para defender os calangos. Dedicar-se a esse plano não tem desgaste por nenhum tipo. Perco 2.000, ou as tropas estão ocupadas, né? Não passa nada. Só que assim, eu já não tenho atrito por caos nem por neve. Então, Assim, não compensa. meio tarde para isso, jogo. É. Vou fazer esse aqui, vai diminuir a manutenção das unidades. Foca nesse bagulho dos vassalos que você falou, que isso aí vai explodir sua renda. É só por 3 turnos. Ah. Até queria, mas. Eles não deixam. Não tem tecnologia como é que tem contribuição, sei lá. Vou dar uma olhada. Vamos ver se eu vou cair em uma emboscada aqui. Encontrou o Gringor. Gringor? Penhasco Olho negro. vermelho? Ah não, Bob Grube. Mas a facção do Gringor apareceu ali, ó. Penhasco negro. Ah, tá. Será que ele pegou a cidade dos anões? Ah, vem do raro se ele pegou. Normalmente ele consegue. Ou ele tá com um monte de combate porque ele fez confederação com o Lance de Sang, que é a próxima província. Não, não tem. Nenhuma tecnologia para isso. Triste. Tem aqui. Nada. Acho que dá para peitar. No próximo turno. Uns calanguinhos aí no exército que fica barato. Tá, eu levo 2 turnos pra recrutar. Deixa eu ver se tem renomado. Deve Custa ter o mesmo? da Crista Vermelha, acho que você abandonou eles, né? Deixa eu ver. Tem esse aqui. Tem esse aqui. Esse aqui é muito caro, velho. Eu não tinha uma missão? Não, só aquela da de Chaco. Ah, que parada é essa? Que? Essa horda só vai até nível 3. Que horda? Essa segunda que eu. Aí eu não consigo recrutar nelas. Eu só consigo recrutar em global. Oxi. Aí as construção é só para diminuir o.
Manutenção. A manutenção ou o tempo de recrutamento. Mas o Nakai precisa estar acampando pra você recrutar? Não. Ah, então, menos Eu mal. acho que. Deixa eu tirar aqui pra ver. Seria legal se o recrutamento global dependesse do seu vassalo. É, aí. Uma boa ideia. Eu ia ter que voltar, né? Pra poder fazer isso. Ah, colocar mais uns calanguinhos de crista vermelha, vai. Já tô fudido mesmo. Só que a tecnologia vai me dar 150 de. Principal positivo, você está fugindo de economia, mas as suas guerras elas estão bem tranquilas. Eu estou cercado de cultuadores do prazer. De elfo negro, tudo maluco, querendo tacar o louco. Cadê o. Deixa eu já colocar em direção à chácara. Uma definição Dessa boa vez para você vai mim conseguir. dos elfos negros é aqueles bichinhos do South Park, os bichinhos da floresta, você lembra deles? Bichinho da floresta, South Park? É do Natal lá. Não lembro agora, não Ah, sei então porque. deixa. Eu não posso falar isso aqui que é muito pesado. Mas quem quiser pesquisar os bichinhos da floresta do South Park, eles são a definição perfeita dos elfos negros. Fiquei curioso. Depois eu falo. Vai ter que assistir o episódio, senão não faz sentido só ver eles. Olá, covarde. Covarde, seu nome? É, covarde, Pegou? realmente acho que você foi surpreendido agora, hein? Faço questão de lutar. Se bem que se lutar não vai morrer todo mundo. Então vou resolver. Senão eles vão fugir. Achei Não é que que você ia lutar. pegou? O único pixel de emboscada que tinha, velho. Então tá, né? É porque senão a cavalaria vai fugir, mano. Não, mas aqui, ó. A hora que você for ver o vídeo, parece o Mr. President aqui do lado. Oxi. Ora, ora, Nagaronde. Parece que você foi surpreendida, não? Nossa, eu quero pegar a Hagraeth, velho. Tomara que eu tenha acesso ao marco de construção deles, que é maravilhoso. Pior que eu tenho uma figurinha aqui muito, muito humor negro. Cuidado, hein? Dependendo do que for, é melhor deixar em off. É, assim, quando você quer falar que tamo junto, né? Alguma coisa assim, né? Você vai falar com a pessoa, tamo junto. Então, é duas gêmeas siamesas, né? Da cabeça. Não... Nossa, mano. Aí tá escrito embaixo, tamo junto. Não tá errado. Participar da guerra contra guerreiros do caos, pô. Já não Pra quê? tava? Eu não. Que isso? Pra que que eu vou entrar? De Isso é um graça não. caos. Vai me pagar. Beleza. Ranquei aqui então. Anão tem que ter dinheiro. Tá achando o quê? Ganhou um atributo aqui. Abdutor, você, meu amor, vale uma fortuna. Sim, de fato. Pediu resgate para os prisioneiros após as batalhas várias vezes. 5% a mais de renda de espólios. Interceptação no subterrâneo. Ah, vamos montar essa, vai. Batalha do Tônio é da hora. Deixa eu salvar. A melhor parte da Batalha do Tônio é que quem ganhar, o outro exército morre. De interceptação. Ó. Quem ganha mata o outro exército? Sim, interceptação, quem ganhar, o outro exército some por completo. Quantas salamandras? Eita! Se acalma, homem. Bom das salamandras. Deixa eu dar dois desse. Estou pronto. Beleza. Some daqui, Playboy. Some daqui, meu. Vamos lá, batalha. Fight.
É tão bonitinho esse escalão. Vamos lá, salamandras, hora do cuspidão. Aqui é o meu? Não. Ei! Falando para o fight. Tá muito bonitinho, Calanguinho. Salamandrillos são unidos contra as aranhas. Pega. Ah, vai lá, tapa, tapa. Toma. Toma, orelha. Eita, nós. Dois tapas, tira metade da vida. Tá brincando de rodopio, seu carinha, hein? Só pra ajudar um pouquinho. Vai lá mais uns trocos, senhor. Chegou na cotovelada. Esse é um lutador de MMA profissional, velho. Isso aí, amigo que é amigo chega na voadora, mas isso aí. É tipo. Lembra do mundo canibal? Lembro. Que tinha o pintinho sem pau. É exatamente isso. Veio do mesmo jeito. Cara, do nada, cotovelado na foda-se. Balada é outra história. É. Quantas guerras declaradas? Breton não. Silvânia declarou guerra no Império. Pô, não tinha ainda declarado? Aparentemente não, só porque a gente chegou perto agora. É. Talvez seja isso que está precisando a Bretona, chegar perto para eles acordar. Já que eu acho que eu tenho que começar a valorizar a minha mina. Porque, tipo, ela atravessa a cidade inteira para me ver. Você acha? Eu acho que eu vou ter que começar. É que, tipo, eu não queria me envolver, velho. Eu me ferrei tanto da última vez. Fiz tudo certinho. Já dizia Rock Balboa, cara. Não importa o quanto você apanha e caia no chão, mas sim o quanto você consegue levantar. Se Deus dá as batalhas mais difíceis pros seus melhores soldados, o filho da puta não convidei com o Rambo, velho. Cuidado, tá vazando seu áudio do zap, hein? Não vai mandar um gemidão, mano. Só escutei um não lindo. O bom é que atacar as montanhas ali é tudo imaculado. É. Ok, Morgan subiu de level. Vamos colocar esse grito de guerra aqui. Um poderoso grito de guerra no tempo certo pode motivar guerreiros a lutar com mais afinco e renovar a sua tenacidade. Aumenta a defesa, ataque corpo a corpo, liderança. Arquiteto, planejar construções do começo ao fim, esse é um conceito estranho por aqui. Esteja presente nas regiões e acompanhe o andamento das construções. Não, não é isso? É. Beleza. Coloca defesa corpo a corpo. Se alcança grande na brasa da repulsa, vai lá. Melhora a guarnição aqui já. Província está no papo. Como que eles recuperaram tanta guarnição em pouco tempo? Sei lá, a máquina tem seus truques. Ah, é, a gente tá no lendário, né? Tinha esquecido. É muito difícil. Mas eles não têm É trapaça, muito não. difícil. Eu tiro Hã? essas coisas. Não sei nem por quê, não preciso.
Por que será? Renda. Eu não sei se é você ou é se é a Nagarundi que tá colocando essa corrupção. Sou eu. Meu Ah. povoado, a construção de povoado da corrupção. Eu acho que se você pegar a Shiraki ali, você consegue diminuir essa. Então, agora eu posso, que eu tô ocupando as cidades, eu posso emendar o negócio de Imaculada nas províncias. Ah, o Bosque Morto ali. Ah, não. Ele tem duas cidades de um, aí tem duas cidades do outro. Ah, tá. Só pra atrapalhar. Agora vai ser um cerco meio tretinho, hein? Eu preciso sair mesmo pra ir no banheiro, então. Eita, caralho! Eita, eita! Para Calma lá! não! Volta! Calma lá! Malequito, malequito! Ah, safadinho! É o Malekith mesmo. Olha, muito talvez eu consiga até bater na guarnição dele. A exército dele só tem lanças pavorosas. Só O quê? que. Ah, Pavoroso? ele tá montando o Gedo. Se ele tivesse um dragão, eu estaria preocupado. Eu sei que na O Garonja o mapa exército dele não customizado tanto, né? também. Olha, eu acho que dá, hein? Opa! Acho que eu vou aceitar o desafio, moleque. Eita! Aqui tem coragem. Olha a brutalidade aí. O Morgan tá precisando de um desafio para todos os corvos que ela tem. Tá carai. A lança pavorosa é bosta. Aquela cavalaria é forte, mas não adianta em ser. Minhas espadachins vão comer essa galera. Não. Esse lança-setas aí não vai te ferrar, não? Não porque eu tenho corvos. Ah, tá. Eu sou a única unidade voadora do mapa. Plano de ataque aqui. Vai ser essa muralha que a gente tá mesmo, porque tem o centro da cidade aqui, que provavelmente eles vão se aglomerar. Perfeito pra catapulta. Então, toma catapulta, gigante, arqueiros, esse aqui. E o herói dessa vez eu tirei ele da bagaça. Então, vamos conquistar essa muralha aqui. Espadachim, espera aqui. Legal que o envio de vanguarda desse aqui vai até o começo da muralha. Se você colocar arqueiro lá, encostada. Aonde? Você consegue colocar encostado na muralha, porque não tem a linha de envio de vanguarda. Eu coloco aí também? Eu tô tentando pegar um alcance aqui que acerte a muralha pros arqueiros. Acho que aqui dá. Tacar a catapulta aqui do seu lado. Você pode pegar a muralha até aqui, ó, porque a gente vai atacar esse portão aí do lado. Só toma cuidado com a guarda negra de Nagarond, viu? Tem duas, eu acho. Pronto? Coloquei tudo aqui, acho que já. Cadê? Guarda negra de Nagarond. Eita! Guarda negra de Nagarondi tá aqui. Bruxa da Morte. Essa torre machuca. É, os arqueiros também quase ferraram o gigante aqui. Tiraram 2.000 de vida dele. Só que esses arqueiros tiram 360, aí acerta a morda. É muito cuidado que o gigante não vai conseguir lutar sozinho lá no portão, não, hein? É, só para ele derrubar o muro lá. Clica magia, jogo! Oh. Obrigado! Perdi um piqueiro inteiro só pra torre. Caralho, aqueles meio gigantes ali, eu acho que não vão morrer, não? No meio gigante não. Meio Você gigante deixou tá lá ele do atrás. meu. Você deixou do meu lado ali.
Tem uns piqueiros que morreram pra torre. Hã? Tem uns piqueiros que morreram pra torre. Não, do meu lado aqui, ó, perto dos arqueiros. Então, eles estão de vida cheia. Ah, tá. O que, que tem aqui? Travou? Travou. A bruxa. Ela não tem nem armadura. Ah, mas ela tá com a corpo dela de veneno. Aí vai foder um pouquinho. Recua um pouco seus arqueiros mais pra esquerda. Você tá tomando tiro de duas torres. Recua? Sim, você tá tomando tiro de duas torres. Vamos passar eles. Não, se você só se morre. Não desce ninguém, tem que conquistar a muralha ainda. O gigante tá tomando tiro ainda, mano? Não. Eita! Vou parar aí. Cuidado que se você voltar o gigante, você vai tomar flecha de volta. Não, não, não voltar. Só parar. Se conseguir colocar as arqueiras da muralha aqui na esquerda que eu já liberei. Tá, vamos descer para ajudar os espadachins agora. Morgan, você tá usando mais magias, meu filho? Só as magias. Ah, hoje da hora faz diferença. Só falta aqui. Só tem os corvos. Não, tipo, eles aglomeraram tudo ali. Se não tem uma magia em área, não? Eu já joguei tanto, é a vida deles. Não. Não tem tipo um meteoro aí, não? Tô louco, mano, a vida deles. Sem meteoro. Já foi 400 deles. Espadachim chegaram aí pra dar cabo dos caras. Vou terminar de quebrar o portão ali já tinha. Mandar os meios gigantes portão também. É que eu achei que eles iam mandar tudo dessas tropas em cima do gigante. Eu falei, pô, aí vai foder, né, uma parada. Cuidado que eu tô lançando pedra bem aqui, ó. Tá vendo ali? Ali onde eu desenho. Ah, de boa. Se eu jogar alguma tropa ali, provavelmente vai tomar uma pedrada. E o portão? Nós vamos tirando pedra lá, não lança setas dele lá atrás. Tá com alcance também lá? Nossa, aglomerado aqui. Alcance. Eu mandei te fui mandar ajuda aí pra você, ele tá tomando uma surra. Tá onde? Guarda negra de Nagaroya. Foi bem essa que você falou pra tomar. E os meios gigantes aparecendo ali pra tomar uma surra. Já era.
Pesguei dragãozinho. Cavaleiros, eles roubaram meus dinossauros. É, cara. Os elfos escravizam eles. Como que é? Ah, não. Agora vamos vencer essa batalha. O que você acha que eu tô atacando eles? Não. Aí ficou pessoal agora. Aí precisa mirar no lança-seta, mira qualquer corsário da arcaneira que tiver lá, gélido, qualquer coisa. Ah, não, eu mirei no chão. Eu mirei no chão, tá acertando lá. Cuidado que o gigante tá entrando muito lá. Hein? A galera aqui atrás ainda. Vamos lá, Morgan, jogar magia no meio da cidade agora. Embora tenha muito arqueiro lá, mas acho que você consegue ficar longe. Eu já mandei auxílio lá. Engraçado que eles perderam quase todo o exército, mas ainda tá como se tivessem vantagem. Pois é. Quem matou mais? A minha catapulta ou a sua? Sei não. Eita caralho, o que aconteceu com minhas tropas aqui? Corsários da Águia Negra. Ah, eu vou botar uma guarda neles na garonja ali pro gigante. Tem quantas mortes você? Ah, catapulta. 77. Sério? É. A minha tá com 77 também? Tá, traz as arqueiras aqui pela esquerda aqui, onde tá indo as minhas. Deixar elas gastar munição um pouco lá, porque tem muita cavalaria pra se jogar lá. Ah, eu entendi. As suas arqueiras ferraram a sua infantaria. As minhas arqueiras ferraram a minha infantaria aqui? É, eu joguei a infantaria pra auxiliar contra aqueles caras e elas ficaram no Firelight Wheel. Pra te criar a vontade. Aí meio que acertaram as suas tropas ali, sabe? Não, já tava bem machucado mesmo. O massacre no portão de estudo. Será que eu mando o gigante agora? Não. Vamos gastar as arqueiras e magia. É que o gigante tá sozinho. Vou puxar ele aqui pra baixo. Tem mesmo espadachim apanhar aqui, mas valeu a pena. Carruagem Gerdos. Ah, do flagelo, na verdade. Unidade nova da DLC. Cuidado com o herói aí que você tá mandando, viu? O herói que você tá mandando aí. Agora tem que mandar os arqueiros. Matar os arqueiros. Catapulta 115. Tá 90. Beleza. Eita, nossa seta demoliu. De novo lá. Vamos tentar acertar agora as nossas setas com a catapulta. Acertar quem? Nossas setas. Os arqueiros também, se der. É eles que estão acertando a gente. Tá, vou mandar atacar quem? Lança seta ceifador. Ai, volta arqueiro! Ele manda na cavalaria. Eita, magia de mortes. Ah, estão trazendo cavalaria aqui agora, aí tem que trazer infantaria pra ajudar. Você vai perder essas três infantarias se eu mandar elas. Não precisa mandar não. Hã? Não precisa mandar não, eu tenho as minhas aqui.
Ah, é nada como o rebanho da perdição automático. Correu, volta lá. E falta um lança-setas apenas. Droga, logo. Aí não usar aqui. Tivesse que enfrentar eles. Agora com magia em área, que provavelmente ele deve ter mais. Malekith não morreu, hein? Não, ele tá lá no meio. Se ele tivesse lutando aqui, a batalha tinha perdido já, eu acho. De novo, mandou a cavalaria. Ah, deixa eu vir. Tá correndo. Desistiu. Pronto. Desistiu. Valeu, falou. Malekith, se tivesse vindo brigar, seria mais difícil. Mas Morte por que a máquina gosta de esconder o senhor dela no meio da cidade? 132. Beleza. Pedra da Alvorada. Malekito perdeu La Cidade de Zita. Nossa, podia pelear por 13 mil, velho. Esse ano só não expolia. Senão a ordem pública já é uma merda, fica pior. Pedra da Alvorada, uma pedra preciosa que brilha a cada alvorada. Dizem que o portador é resguardado por um campo invisível. Amuleto de Danu. A Mãe Terra abençoa aqueles que lutam em seu nome com seus poderes, da regeneração e resistência física. Imortal Desafeto. O Rei das Trevas sucumbirá, seja diante de uma espada, de uma flecha ou do poder arcano das magias mais obscuras. Derrotou o Malekith. Renda decorrente de saques mais 10%. Habilidade passiva Frenesi para Morrigan. Ninja é louca, né? Mas tudo bem. Guarnição. É sério que o seu porto tá dando 50 de renda? Sério. É Norska, filho. Não tá, né? A vida é muito difícil. Bom, agora tem a tecnologia, eu acho. Não é liberado as tecnologias, interessante. Que teoricamente quando você pega a cidade importante, você ganha a tecnologia da facção, tipo. No caso dos Elfos Negros aqui. Mas pra mim ela fica bloqueada. Mesmo que eu já tenha na cidade. Vamos ver se o próximo turno libera. Bom, melhor essa guarnição aqui. Bora pegar as outras cidades. Fortaleza Condenados. Daria pra deixar o seu level 4, mas não vai dar tempo porque a rebelião vai atacar antes. Aqui desse lado, o que dá pra fazer? Nada, vai ter rebelião também, dá pra melhorar isso aqui pra pegar uma guarnição melhor. Acho que dá tempo de você recrutar uma tropa aí no global. Vai levar uns 5 turnos até recuperar essas tropas. Né, eu já vou pra cima das cidades, eu não quero dar tempo deles se recuperar não. Sem nada mesmo. Recrutar lá do outro lado pra defender da rebelião só. Ah, mas é que você também tá em guerra com Hargraef. Mas a HF não tá aqui perto não, eu acho. Eles perderam ali, tá com full stack meio ali? Não, ali é outra facção, Clarcaronte. O nome da cidade é HF. Ah tá, eles tomaram HF. Porque HF, na nova DLC que veio do Malas aí, eles começam com essa província de HF e começam com uma ilha lá do outro lado do mapa com o Malas, que é o Senhor Lendário. Então provavelmente o que sobrou da facção dele é isso. Entendi, entendi. Tá, não tem mais exército ali, a guarnição tem 13 e 9. É com as arqueiras e as catapultas dá pra bater, não tem problema não. Acho que é isso. Faz seu turno aí e paramos por hoje. Mas já? É, meio dia. Eu não quero almoçar, eu tô gordo. Diminuir a manutenção, já fiquei positivo de novo.
Fica. Como é que é a frase do Aparecida? Fica rico, fica pobre. Fica pobre, fica rico. Será que eu recruto alguma coisa, né? Eu não posso assumir essa atitude porque eu estou recrutando os calangos. Análise. Interessante. Deixa eu só dar uma automática aqui rapidinho, já que ele fugiu. Bogrube. Espero que no Warhammer 3 tenha um co-op de 4 jogadores. Nossa, mal tô conseguindo Loucura fazer total. dois. Hã? Mal tô conseguindo fazer dois. Vai ser da hora se tiver 4. Deixa eu ver quanto que eu tenho de crescimento. 7. Vai demorar um pouquinho ainda. Na verdade, o co-op mais doido que seria, mas eu sei que deve ser impossível de programar um negócio desse. Não é impossível, mas a empresa não vai querer fazer nem fudendo. Seria assim, tipo, o cara cria uma sala, aí você tem todas as facções lá que estão disponíveis. O cara tá jogando com uma facção X. Aí você entra lá na sala dele e você consegue jogar com uma das facções que tá livre. Aí todo mundo vai entrando até ter facções. Nenhuma facção disponível, digamos assim. Cada um controlando uma. É. Seria foda, mas. Só queria avisar que eu estou chegando em chá. Eu já ouvi isso antes. Mr. President vai Só chegar vi lá um rabinho rapidamente. entrando no mar ali, ó. Se prepara, velho. Não faz isso comigo. Aí eu não posso deixar de tentar, né? 10 minutos do vídeo é o Rona pedindo dinheiro pra passar o dedo. Só pra ver se ele pede, manda mesmo. Eu não consigo fazer os caras entrar em confederação? Eu Não. consigo. Quem? Quer dizer, não. Não Mas se você falo. confederar, você ganha a cidade, será? Não, é isso que eu tô achando meio estranho, mas. Faz o teste. No máximo o jogo crasha aqui, mas tudo certo. É, não, aqui ó, participar da confederação. Tá alto? Culto de Sotek. Não, tá baixo ainda. Ah. Aceitaram a aliança de defesa já. Vamos ver. Grande linguinha, terra ruim. É, eu consigo realmente pedir pra eles participarem da confederação. Não sei se. Se eles aceitam, né? Deixa eu roubar dinheiro deles aqui do Taxi. Homens Lagarto Tetoeco. Alguma coisa Tetueco. assim. É. Aqui embaixo eu tô precisando falar um negócio aqui. Tachica. Tachitaca. Calango mais sinistro da história dos homens lagartos. Quer dizer, um deles, né? É. É um calango ali. Agora eu tô ganhando 170. Tô voltando a ficar bom. Olha os caras vindo pegar o Mr. President. Falou, quem é esse maluco aqui que tá rondando Vords? Bom, se deu pra bater na Garonde com guarnição e um exército, batendo no sentido das bosques mortos vai ser tranquilo. O que mais mata na Garonde é a torre com bola de fogo. Acho que o Império quer sua atenção. A caveirinha aqui do lado de Nangarão, já. Queria. Rona? Morreu. Partiu na agressão, não. Rona, sua avó sumiu. Não sei se você está me ouvindo. Mas você não caiu do jogo, então acho que você está me ouvindo. É, não sei o que aconteceu, não, gente.
Os de despertos fizeram paz com a Arábia. Dois Uás do Veneno Negro, bem onde o Ronan está indo. O Império pegou umas cidades dos vampiros ali, o Oldenhof. Apareceu os guerreiros Fimers, então estão nos portão dos escombros. Sensual. Voltou. Ah, tá. Voltou aí? Sim. Ah, tá. Você tinha mutado? Não? Ué. Só falhou aqui. Recebeu minha mensagem? Recebi. Ah, tá. Viu? Se você fez a volta, tá mensagem. Quanemel. Bardsmaltar. Os nomes maravilhosos. Sempre que você tenta fugir por subterrâneo, você é pego? Não, tem a chance. É, mas é baixo. Tem coisa que aumenta a chance de interceptar. Tem anão que. Senhor lendário que tem a chance maior de interceptar. Tem ponto na árvore de habilidades que tem aumento de chance de interceptar ou fugir. Mas qual que é o padrão? 50-50? Não sei. Sei que sempre que eu tentava fugir do subterrâneo. Tem que comprar lá alguma coisa pra comer que eu não comi hoje. No.